Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local, ok? Deixa eu ver se eu consigo focar lá atrás lá pra vocês, ó. Certo? Olha lá. Certo? Tá filmando lá atrás, certo? Correto? É isso. Pra quem lembra que da última vez foi hiper mega pancada aqui a filmagem no local. Tiveram aparições aí, as manifestações muito fortes aqui no local, certo? E é isso, pessoal. Está dando uma volta aqui no local e caindo pra dentro aqui, vendo se eu consigo algo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. O local aqui é assombrado, pessoal. Ah, eu acredito ter ligação com lá embaixo, certo? Mas também não tenho a certeza por algo aqui no passado, ok? Cara, eu preciso dar um zoom aqui. Eu vou aproveitar aqui e apoiar aqui, ó. Vou fazer um apoio aqui. Aí eu consigo dar um zoom legal nessa. Opa, quase caiu minha lanterna aqui. Sem dúvida que visão obscura, né? Cara, cê é louco. Isso mexe comigo assim, ó. Como quando é coisas desse tipo assim, ó. Cara, cê é louco. Pancada. Pancada, sem dúvida. Bom, pessoal, já faz muito tempo que eu gravo aqui nesse local, certo? E o que eu quero dizer pra vocês é no frigorífico lá embaixo, certo? E o lugar aqui, toda vez quando eu chegava pela primeira vez aqui no local, cara, era um sentimento muito forte, até por descer aqui e ir lá embaixo no frigorífico. Eu não fazia filmagens aqui nessas casas, eu não imaginava que poderia ter uma conexão, algo do tipo aqui. Até um dia que o próprio senhor daqui acabou falando, né? E eu acabei fazendo a filmagem aqui no lugar. Cara, foi bacana. Tiveram aparições aqui no local, né? E desde então eu comecei a filmar aqui nessa casa aqui, ó. E na outra que tem pra lá. Já é a segunda vez que eu venho só nessa aqui. Hoje tá sendo a segunda vez, né? Ou a terceira que eu venho só aqui nesse local, né? Deveria ter ido na de lá também, certo? Mas é isso. Tô tendo uma conexão muito forte aqui no local, tá?
Eu ainda não tive arrepios até o momento, vou ser sincero com vocês, ok? Mas eu sei que o lugar é pancada, cara, e eu vou falar pra vocês, quando eu chego aqui no local, certo? É um sentimento do que eu já passei, né? E fica cada vez mais difícil de você poder entrar no local, porque, cara, você sabe o que você passou e você sabe que pode, que toda filmagem que você faz, você pode estar entrando em comunicação novamente. E cara, e é forte, porque isso acaba se acarretando, levando pra casa, né? Pra casa que eu falo, minha casa mesmo. Então, às vezes acaba tendo sonhos, né? Tendo uma conexão, coisas que não são boas pro dia a dia, correto? Onde acontece ali ter brigas. Cara, tem que ter uma cabeça muito forte, não é fácil, sabe? Hoje mesmo meu dia não foi legal, tiveram muitas coisas lá em casa que não foi legal pra mim. Sabe, mas mesmo assim, tô vindo aqui fazer a filmagem à noite pra vocês aqui, certo? Espero conseguir algo, pessoal. Cara, não é legal, não é legal. É por isso que eu falo, muitas pessoas querem se entrar no ramo, querem fazer isso aqui lá por curiosidade. Cuidado com a curiosidade de cada um de vocês, pessoal, tá? Porque não é legal, certo? Isso que eu posso passar pra vocês aí, ok? Tá caindo pra dentro aqui, tentando uma comunicação, tentando uma conexão. Não sei se eu vou conseguir, certo? Mas é isso. Vamos lá. Pode ser que seja carro passando lá longe, pessoal, mas minha cabeça parece escutar algo aqui. Vou dar a volta pela frente, completar aqui a volta e depois eu entro por aqui, ó. Tá mais fácil, tinha uma madeira ali um tempo atrás que dificultava a entrada. Eu acredito que ele deixava ali fechado por causa dos cachorros, né, que existe aqui no local. Opa, escuta. Escuta, fez algo aqui dentro. Fez barulho aqui dentro. Olha aí, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, cara. Dá uma olhada. Rapaz, olha isso. Cara, que impressionante. Dá uma olhada nisso, pessoal. Opa. Ai, minha nossa, cara. Que sentimento aqui, ó. Olha aqui, ó, parece que abriu um pouco, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Parece que veio abrir também, ó. Ai, minha nossa, olha isso. Dá uma olhada. Olha aqui, ó. Rapaz. E olha a forma que ela girou. Impressionante. Sei que voz já notou a minha presença aqui no local. Ah. Ah.
nasci louco. Aí, olha aqui. Eu sei que Voz já notou a minha presença aqui no local. E se está aqui, entre em comunicação comigo. Cara, olha isso, pessoal, a vela apagada aqui, ó. Olha isso. Rapaz! Apareça aqui pra mim, eu peço. Tô começando a ficar arrepiado, tá, pessoal? Aqui, eu vou mostrar pra vocês, olha aqui, ó, começando a enrugar, ó. Tá? Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Pessoal, dá uma olhada nisso aqui. Opa! Ai, cara, dá uma olhada, pessoal. Olha ali. Cara, impressionante, pessoal. Nossa, tá de brincadeira. Olha isso aqui, pessoal. Olha aí. Opa! Apareça aqui pra mim, eu peço. Cara, olha isso, cara, impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, minha cabeça veio doer aqui, até a voz tá rouca, cara. Apareça aqui pra mim, eu peço. Rapaz, é louco. Cara, que sentimento de algo próximo aqui, pessoal.
cair. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, cara. Olha isso. A posição dessa cadeira tava aqui, ó. Vocês verem enrugando. Opa. Opa, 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 opa. Olha isso. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, meu. Dá uma olhada nisso, pessoal. Finalizando o vídeo aqui, cara, cê é louco. Até a próxima, mais um Memória Sobrenatural. Thank you.